Gente, já coloquei o meu café aqui pra fazer. Eu coloco o açúcar junto com o pozinho do café, tá? Ó, já tá preparando aqui meu café. Mores, ó, já montei aqui a lancheirinha dele. Eu coloquei 4 ovos de codorna cozido, coloquei uva verde e uva roxa, maçã, e aqui nessa outra lancheirinha coloquei 2 bolinhos, tá? Que não coube aqui, aí eu coloquei ali na outra 2 bolinhos, e aqui, amores, ó, água, e esses, e vou colocar 2 gelinhos desse aqui, ó, pra manter a água um pouquinho mais geladinha, tá? Ó, amores, já coloquei aqui o gelo, agora eu vou tampar. E vou colocar dentro da lancheira dele. E eu tenho esses garfinhos aqui, amores, que eu comprei lá na Shein também, ó. Essas forminhas também comprei lá na Shein. Mostrei pra vocês no vídeo de comprinhas, ó. E eu vou mandar o azul pra ele hoje. Say something that will make my day. A mochila dele, amores, é essa que ele leva. Minha mãe fez esse chaveirinho aqui de crochê pra ele, ó. Que gracinha, gente. Aí dentro da mochila dele, o que que vai? O caderno dele, ó. O caderno dele de atividades. A agenda da escola. Lencinho umedecido com o nome dele. De 3 a 4 fraldas que eu mando. É, eu mando também um paninho de boquinha e mais uma troca de roupa. Se caso precisar ele trocar. E é isso, gente, que vai na mochilinha dele. Na lancheira dele, amores, vai o lanchinho que eu mostrei pra vocês e uma toalhinha com o nome dele. Passou o perfume? Então, amores, depois que eu deixei o Brian na escola, eu já chego em casa organizando primeiro a minha cama, abrindo as cortinas, abrindo as janelas pra poder ventilar a casa, né? Vou dando uma organizada, deixando tudo no seu devido lugar.
Depois fui para a área de serviço, tinha vários paninhos de cozinha para mim poder dobrar e guardar, né? Fui estender mais roupas, fui colocar mais roupas para lavar. E é isso aí, gente. Rotina de dona de casa mesmo. Rotina bem produtiva por aqui. Se você gosta desse tipo de vídeo, já vai deixando o like, já comenta aí embaixo como que é a sua rotina também pela parte da manhã. Se é bem produtiva também ou se você prefere fazer as coisas no período da tarde. Terminei com as roupas, amores, já entrei e já fui nos banheiros dar uma organizada geral nos banheiros. Gente, os meus banheiros, ele tem essas caixinhas organizadoras. E eu percebi que tem dias que eu não mexo nelas, tem dias que eu não organizo e olha só a bagunça que elas estavam. Então, eu vou tirar todos os produtos, vou limpar, vou dar uma organizada. Amores, então vamos lá. Já dei uma breve organizada aqui. E olha só, gente, a diferença. Olha a quantidade de lixo que eu tirei aqui de dentro, de embalagem, de coisa que já tava vencida, ó, deu uma sacola de lixo. E aqui, amores, são coisas que tava aqui, que não deveria estar aqui, não sei por que foi aparecer aqui, até faca tinha aqui, gente. Mas isso aqui eu separei pra poder levar pros lugares, né, pra poder guardar remédio, acetona, essas coisas, caneta. E esse sabonete aqui é do meu esposo, que ele gosta de usar, então eu vou colocar lá no outro banheiro, que é o banheiro que ele gosta de tomar banho. Então, meus amores, ficou organizado assim, ó. Nessa caixa aqui, eu coloquei as coisas que eu mais uso, que é shampoo, condicionador, esfoliante. Eu já vou trazer mais produtinhos pra cá, gente, porque essas caixas estavam cheias de sujeira, de lixo, né? Então, não tava cabendo mais nada. E aí, eu tava pensando que tava cheio de produto. Só que agora eu tô vendo, gente, que tem espaço suficiente pra me trazer mais coisas pra cá. Então, já vou trazer minhas coisas de skincare, de cabelo, de hidratação. Vou deixar tudo dentro dessa caixa. Pra toda vez que eu for fazer algum spa day, alguma coisa, eu já pego essa caixa e uso ela. Tá, amores? Então, aqui eu fui colocando, ó, sabonete, prendedor pra fazer escova, né? Creme de hidratação, shampoo, condicionador. É, água micelar, esponjinha. Esse aqui é um produtinho que eu passo na área dos olhos. Ficou organizado desse jeito, essa caixa organizadora. E essa outra caixa aqui ficou com mais coisa, gente. Porque aqui ficou... Aqui essa caixa aqui é meio que estoque, sabe? Tudo que eu já tenho aqui no banheiro tem nessa caixa. Então, amores, nessa parte ali eu coloquei o sabonete... Gente, o cachorro... Tem um cachorro latino... Que, meu Deus, toda vez que eu pego o celular pra gravar, o cachorro começa a latir. Ô, cachorrinho chato. Aí, amores, olha só. Coloquei ali os sabonetes, tá vendo? Vou aqui, que eu acho que eu vou levar lá pro banheiro do marido também, que é ele que gosta, gente, desse sabonete aqui. Vou levar esses dois pra lá, porque são sabonetes que eu não uso, né? Que eu não gosto tanto. Tem aqui um monte de Prestobarba, gente, de Gillette. Meu Deus. Eu pensei que eu tava sem Prestobarba, vocês acreditam? Eu pensei que eu tava sem, mas aí eu fui olhar, gente, tem um monte, ó. Um monte de Prestobarba novinho, nunca usado. Tirei da embalagem, gente. Todos aqui nunca foi usado, então tem bastante Gillette, tem um estoque de Gillette. Aqui eu coloquei também meus estoques de antitranspirante, gente, que eu também não sabia que eu tinha esse tanto. Cotonete... pasta de dente, meu Deus, gente, olha o tanto de pasta de dente que tem. Duas da Colgate e duas da Sensodyne. Duas não, três, tem três da Colgate, ó, que tem uma lá embaixo também. Então tem três estoques de pastas grandes aqui também. Então não preciso mais comprar pasta. Minha escova de fazer escovinha. E aqui ficou também meu Babyliss também. Se caso eu for precisar usar, são coisas que eu quase não uso. Vai ficar nessa caixa. E essa outra cestinha aqui, amores, é a cestinha que fica aqui na parte de cima, tá? Ali. Essa vassourinha também não é aqui, porque lavou o banheiro, né? E aí ficou ali no cantinho, gente, mas não é ali. Pronto. Consegui organizar o banheiro. Agora eu vou organizar ali as caixas. E pronto, gente. E essa cestinha, ela fica em cima da caixa.
Porque, como eu tô naqueles dias, então, eu tô usando absorvente, né, amores? Então, já deixei aqui os absorventes quando eu for usar. E eu vou deixar dois papel higiênico como estoque, tá? Porque, às vezes, acaba aqui, né, gente? E aí, eu uso ali. Então, já tem um aqui pra poder usar. E quando acabar, já tem mais dois aqui de estoque. Gente, peguei aqui a cestinha do outro banheiro. Ela é bem menorzinha, porque lá no outro banheiro é menor, né? Só o marido que usa. O marido não tem muita coisa, gente. Olha só. Não tá tão bagunçado, né? Mas eu vou dar uma organizada nela. Vou tirar as coisas pra poder limpar também, né? Porque tá cheio de poeira. Amores, terminei aqui, já limpei tudo. Organização é tudo, né, gente? Olha só como é que ficou essa caixinha. Coloquei aqui, dentro dessa bolsinha fica as máquinas do marido, tá? De cortar o cabelo do Brian e a máquina de depilação dele, que é dois tipos de máquina diferente. Então, as máquinas dele fica aqui. Coloquei o sabonete, as escovas de dente, Presto Barba. Aí, nessa outra aqui, amores, coloquei só papel higiênico e coloquei um pacote de absorvente, né? Se caso também, sei lá, alguma visita, porque aquele banheiro lá, gente, ele é mais banheiro de visita. Então, eu não coloco tanta coisa lá naquele banheiro, sabe? Não coloco coisa de skincare, hidratação, essas coisas. Eu não coloco lá no outro banheiro, porque ele é mais, assim, de visita. Meu marido que usa mais lá, né? Então, eu vou deixar, vai que a visita, sei lá, né, precisa usar absorvente. Então, eu vou deixar o pacotinho de absorvente lá, mais papel higiênico. Então, eu vou deixar assim lá no banheiro de visita, gente. E eu encontrei isso aqui também, que já tem tempo, gente, que tava aqui, ó, que tava até dissolvendo, tá vendo? Aí, eu coloquei aqui dentro e já vou colocar lá no vaso também, pro vaso ficar mais cheirosinho. Eu não gosto mais, gente, de comprar assim. Eu prefiro comprar aquelas pastilhas de gel da Pato, da marca Pato. Só que tem essa daqui, né? Então, pra não jogar fora, eu vou usar, vou colocar lá no banheiro. E é isso, meus amores. Agora eu vou dar uma organizada lá e vou mostrar pra vocês como que ficou o resultado do banheiro. Amores, prontinho, ó. Finalizei a organização do banheiro, né? Então, aqui tá a escova de dente, pasta que a gente usa bastante, escova de cabelo, ó, tudo organizadinho. Já coloquei aqui também, gente, sabonete pra poder lavar a mão, tá? Então, já enchi. O sabonete fica lá no outro banheiro, já vou mostrar pra vocês. Ó, então tá tudo limpinho o banheiro. E aqui, amores, pra quem é novo no canal, tá? Antigamente eu tinha armário aqui na parte de baixo do banheiro. Só que, gente, às vezes lava o banheiro, aí pega a água e o armário acabou estragando. E a gente optou por tirar os armários e ficar só essa bancada aqui de mármore, tá bom? E embaixo dessa bancada de mármore, a gente comprou esses organizadores. Então, aqui nesse banheiro aqui da suíte, como ele é maior, o banheiro, as caixas organizadoras são maiores, a pia também é maior. Então, aqui fica duas caixas organizadoras mais a cestinha ali, tá? De usar o papel higiênico. Eu posso até depois comprar mais uma caixa organizadora menor e colocar aqui na parte de cima, porque cabe, gente, ele ainda tem espaço pra colocar mais caixa organizadora ali em cima. Mas, por enquanto, né, tá dando certo essas duas caixas. Então, olhando, fica assim, amores. E toda vez que for lavar o banheiro, só é tirar as caixas, jogar água, lavar, fazer do jeito que quiser. E depois devolve as caixas. É isso, amores, ó. Lá na parte do box fica o que a gente mais usa, né? E tá tudo organizadinho. E aqui, amores, nesse outro banheiro, que é o banheiro de visita, ó. Também tá organizadinho aqui. Ó, tem uma toalhinha ali. Aqui fica a parte das coisas que a gente usa, né? Na hora de tá tomando banho. Então, fica ali. Aqui, amores, nesse banheiro, ó, tem também escova de dente, pasta. Aqui também, amores, já enchi os potinhos de sabonete. Aí tem papel higiênico. Aqui não tem lugar, gente, pra colocar o papel higiênico, tá? Então, ele fica solto assim mesmo. Às vezes, eu coloco ele aqui embaixo, ó, que visualmente fica mais elegante, né? Não sei. Aí, aqui, amores, as caixas organizadoras. Essa foi a organização, amores, dos banheiros, tá? Ó, aqui tem um tapetinho e é isso. Organizado, pronto, limpinho, né? Amores, então, vocês viram aí, né, que hoje eu tirei o dia pra poder organizar as coisas. Eu queria ter esse tempo, gente, pra poder fazer tudo isso no dia da faxina, mas infelizmente eu não tenho. Então, tem que ficar dividindo. Um dia eu faço faxina, outro dia eu organizo as coisas, né? Deixo as coisas organizadas. Vou continuar organizando as coisas, que tem muita coisa pra fazer, porque, gente, coisas de casa não acabam nunca, né?
E já vou dar uma organizada também ali no armário da cozinha. E olha só o estado, meninas, desses armários. Eu só tenho duas gavetas para poder guardar mantimentos. E essa primeira gaveta, gente, foi acabando as coisas e continuou potes vazios, ó. Eu vou começar tirando tudo isso para poder limpar dentro das gavetas e voltar a organizar. Ó, mostrando para vocês que a segunda gaveta também tá uma bagunça. Então vamos lá, gente. Vou tirar tudo e depois eu limpo tudo. Amores, então vamos lá, muito trabalho por aqui. Não vou gravar assim detalhes por detalhes pra vocês, tá? Porque senão o vídeo vai ficar muito grande. Mas ó, o que que eu fiz, amores? Já tirei todos os alimentos, né, aqui, pra me olhar a data de validade, passar um paninho, tirar poeira, essas coisas também. Essas minhas gavetas, amores, que eu tenho aqui, elas são gavetas bem fundas, tá? Então, como o armário da minha cozinha é só feito só a parte de baixo, essa é a única parte que eu tenho pra poder guardar alimentos, tá? Ele é bem velho, né? Ele já é bem velho. E o rapaz que fez ele, não fez ele muito bem feito. Ele é todo errado, a estrutura dele. Então, a única forma que tem, gente, pra fechar essa gaveta é com essas trancas aqui. Porque quando fecha ela, gente, ó, ela não fecha direito, tá vendo? Ela emperra ali, ó. Ela fica emperrada. A gente vai mandar refazer esses armários aqui da cozinha, amores. Mas por enquanto ainda que não refaz esses armários, a gente vai cuidando, né, da forma que dá. Então, amores, já tem um tempo que eu não mexo nisso, porque eu sei que é muita bagunça, eu sei que dá muito trabalho. Então, eu tô aproveitando, gente, que o Braya tá na escola pra me conseguir fazer tudo isso. Porque quando eu começo a fazer isso, o neném já pega as coisas, já mexe, já abre pacote e acaba me atrapalhando, né? Amores, algumas coisas minhas têm estar dentro desses potes. Esses potes eu coloco na primeira gaveta, que é mais fácil de pegar. E nessa segunda gaveta eu gosto de colocar as coisas de estoque, né? Coisas que eu não uso tanto. Então, amores, ó, aqui dentro do meu armário eu encontrei vários potes desse, ó, que eu já tinha lavado, porque as coisas vão acabando. E aí eu vou jogando na pia, vou lavando e guardando no armário. Aí eu percebi que eu tenho três cestinhas pra poder organizar, três cestinhas. Tenho esses potes pra poder colocar as coisas dentro. Esse daqui é um pote de geladeira, mas se caso eu precisar, eu posso estar usando ele também. E aqui, amores, mais bagunça na parte de cima, ó. Vou mostrar pra vocês, tá um caos, uma bagunça. Mas é preciso, né, gente, pra conseguir organizar, ó. Deixe de falar e vamos lá organizar comigo, que tem muita coisa pra organizar hoje. Daqui a pouco já tá na hora do neném sair da escola, né? Então vamos lá. Limpar tudo, a gaveta tá bem limpinha. Usei o Cif, depois eu venho com um pano molhado, agora um pano seco. E pronto, agora eu vou colocando os potes aqui organizados. Meninas, ó, já coloquei aqui dentro dos potes, né, os alimentos. Depois eu vou mandar fazer, gente, os adesivinhos pra colar aqui por cima, sabe? Desse nome arroz, com o nome das coisas. Por quê? Todos os potes têm o nome arroz, né? E os únicos que tinham essas tampinhas brancas era o do arroz, mas depois eu vou colar o nome certinho pra ficar mais fácil. Mas só de olhar assim, amores, eu já consigo ver o que aqui é o cacau, né? Eu pego e já consigo ver o cacau. E, gente, uma dica que eu vou dar pra vocês é que sempre comprar potes, assim, quadrados, sabe? Esses potes redondos, ó, eles perdem o espaço do armário, sabe? E eu não sabia disso, né? Com o tempo, dona de casa, descobri que quando coloca aqui, gente, ó, tá vendo, ó? Ali naquele cantinho, ó, eu perco aquele cantinho de espaço, né? E aqui no quadrado não, ó. No quadrado, tá vendo? Encaixa certinho e eu posso colocar mais potes. Então, dentro do meu armário, cabe mais potes, né? Se eu colocar quadradinho, tá vendo? Esses potes quadradinhos, cabe mais. Então, a dica que eu dou é pra quem tá comprando potes, né? Pra poder organizar dispensa, armário, gaveta. Eu indico sempre comprar potes quadradinhos, tá?
Tá vendo, amores, ó? Fica tudo organizadinho. E os potes redondos não, fica sobrando espaço ali no cantinho, tá vendo? E é isso, meus amores, agora eu vou terminar de organizar aqui e mostro pra vocês o resultado. Gente, nessa parte de baixo, ó, na segunda gaveta, eu já limpei, né, com Cif, passei buchinha, depois vim com pano, limpando a mesma coisa da outra. E aqui, amores, eu tenho essas três cestinhas, né? Essa daqui é uma cestinha maior, tá vendo? Maior cestinha, essas outras aqui são menores. Depois, mais pra frente, eu quero estar comprando mais cestinhas pra organizar melhor. Mas, por enquanto, eu só tenho essas três, então eu vou organizar com elas mesmo. Eu pensei, amores, em pegar... Eu pensei em pegar esses alimentos assim, gelatina, sabe? Colocando assim, ó. Pra ir organizando melhor. Eu vou ver o jeito que eu vou organizar melhor. Ainda tem uns... Tá vendo? Vou ver se eu consigo organizar assim, né? Amores, então finalmente terminei a organização dos armários. Agora eu vou mostrar pra vocês, ó. Aqui, amores, eu fui colocando os potes quadradinhos, igual eu tinha falado pra vocês. Era mais bonito se tivesse todos o mesmo pote, né? Na mesma pegada e tudo, mesma cor, ficava mais bonito. Só que eu ainda não tenho, gente, eu ainda não tenho, né? Como vocês podem ver aí, eu tô tentando comprar agora potes só nessas cores assim, branco, tá? Até esses potes pra poder guardar comida na geladeira, eu tô optando pela cor branca, né? Ó, ou todo transparente, tá? Então, eu tô fazendo dessa forma. Os meus potes são todos transparentes, só as tampinhas que são coloridas, tá, amores? Mais pra frente, eu quero comprar mais desse, que eu gostei bastante deles, porque ele cabe, gente, um pacote inteiro dentro, tá? Então, o pacote de feijão cabe todinho aqui dentro, ó. Eu não preciso ficar deixando o restinho no pacote, tá vendo, ó? Então, eu tô comprando mais esses potes assim. E eles são bem baratinhos, gente. Aqui no Atacadão Dia a Dia da minha cidade, eu paguei R$3,50 em cada pote desse. Então, ele saiu bem baratinho. Se eu soubesse, eu tinha trago mais. Mas quando eu for, vou comprar mais. Esse outro aqui, gente, ele é um pote que ele veda melhor, né? Ele é mais caro. Ele é da Electrolux. Eu comprei um joguinho. E aí, veio esses outros potes, né? Eu queria... Gente, se eu encontrasse todos assim, ó... Eu queria sim, só que eu queria quadradinho, né? E não acha quadradinho, mas mais pra frente, depois se eu achar, eu compartilho com vocês. Então, essa primeira gaveta ficou assim, só dos potes. E essa gaveta aqui de baixo, gente, ficou assim. Essa gaveta não tem muito... Essa gaveta aqui, amores, não tem muito o que organizar, mas eu consegui organizar, assim, na medida do possível, né? Eu consigo visualizar tudo que eu tenho na minha gaveta, saber o que precisa comprar, o que tá faltando, eu consigo visualizar, né? Lá na parte de trás eu coloquei papel alumínio, aquelas sacolinhas de organizar carne, ali tem caixa de fósforo, vela, se caso acabar a energia, gelatina, aqui alguns temperinhos reserva que depois, mais pra frente, em outro vídeo, eu vou mostrar pra vocês organizando a minha gaveta de temperos. Aqui tem algumas paçoquinhas sem açúcar que eu ofereço pro Brian, aqui tem aqueles confetes que eu gosto de colocar nos bolinhos dele pra levar pra escola, né? Aí aqui tem sardinha, atum, creme de leite, biscoito de arroz, tá vendo? Eu consigo ver tudo aqui de cima. Sal branco, farinha de trigo integral, o restinho do polvilho doce, biscoito de polvilho, grão de bico, tá vendo? Ó, macarrão, sal grosso, miojo, farofa pronta, mais sal grosso, cuscuz, né, gente? Ó, cuscuz. Já vou deixar de indicação pra vocês esse cuscuz maravilhoso, que eu gosto muito. Ele é dessa marca Mano Velho, produtos naturais, ele vende no Atacadão Dia a Dia. Ele é um produto não transgênico, gente, ele é vegano. Gente, ele é um cuscuz maravilhoso, assim, se vocês comprar, comer, vocês vão viciar. Porque ele é muito maravilhoso. Aqui tem arroz pra fazer risoto, feijão fradinho, né? Aqui tem feijão de corda, arroz integral, macarrão, chá e arroz.
e aqui um biscoitinho. Então, ficou organizado assim. Aqui eu coloquei fermento pra bolo, milho, leite condensado. Organizado aqui. Ok, organizei, já fiz a lista do que tá faltando, né? Porque a semana eu vou no mercado, então antes de ir no mercado, eu gosto de dar essa organizada. Eu faço isso, gente, pelo menos uma vez no mês. Só que já tinha um tempão que eu não fazia, porque minha casa tava em obra e eu não tinha tempo, gente, E eu não tinha tempo, amores, pra poder organizar, né? Mas hoje, graças a Deus, chega, meu coração tá mais leve, sabe? Quando você se sente melhor. E é isso, meus amores, eu tô falando ofegante pra vocês porque arrumei tudo bem rápido, limpei tudo, porque já tá na hora de buscar o Brian na escola. E é isso, meus amores. Amores, então vocês viram aí que hoje foi um dia de muita organização. Organizei os armários do banheiro, organizei dos dois banheiros, né, deixei tudo organizadinho, organizei o armário da cozinha. Então, assim, amores, agora essa semana eu quero pegar nos guarda-roupas. Semana passada eu organizei o do Brian, então o do Brian não tá precisando muito, mas o meu e o do marido, gente, tá precisando, sabe? Passar um paninho pra tirar poeira e tudo, porque eu só faço faxina, né, gente? Aí fica a faxina e dentro dos guarda-roupas fica precisando. Então depois eu quero me organizar pra fazer uma faxina dentro dos guarda-roupas também. Então se vocês gostam de vídeo de organização, se inscreve aqui no canal, curte o vídeo, tá bom? Ativa as notificações pra quando sair um vídeo novo vocês ficarem sabendo. Então, meninas, esse vídeo foi de inspiração, pra inspirar vocês também a organizar os armários aí da sua casa, deixar a sua casa sempre organizadinha, bonitinha. E uma dica, gente, é sempre antes de fazer as compras do mês, dá aquela organizada no armário, vê o que você precisa comprar, o que não precisa, se venceu alguma coisa, já joga fora, sabe? Evitar desperdício. Porque quanto mais organizado o armário fica, gente, mais fácil fica da gente visualizar o que a gente tem. E assim a gente não fica comprando coisas aleatórias, coisas que a gente já tem em casa. Agora, amores, eu tô indo lá buscar o neném, tá bom? Tô indo lá buscar o Brian na escolinha. E é isso, meus amores, hoje a manhã foi bem produtiva, consegui fazer bastante coisa, né? Fica de inspiração pra você organizar seus armários aí também. E é isso, meus amores, fica com Deus, um beijo. E até o próximo vídeo. Tchau!